landsverordening, een wijziging in de landsverordening, speelautomaten, luchthaven, kan worden approbaaieren door die fractie, die AVP. Onze fractie heeft de contra en we hebben ook de contra. Het is hier dat we onze gasten zeer te vragen na de minister concerni, dat is de maas minister daarmee erbij. De minister concerni is de heer Mike de Mesa, de financiën, de heer Otmar Oudberg, de minister van toerisme, daarmee dat is en de minister van justitie, de heer Arthur Douwers, daarmee dat is present. Het is hier dat we onze gasten een paar vragen concreto para lo que te cambio de ley aquí, porque la ley aquí tengo así con explotación de casino. No saco loto, fundación loto para deporte, tapata tiene vergunning, tapata vergunning holder. Pero la pregunta de no está para qué que cambio aquí sobre que de las 4 años acá fundación loto para deporte acá hay buen manejo de señor Mike de Mesa. Então, não sabe que tem fraude grande agora assim, me quero você sabe dizer. Não sabe se pergunta, mas nós não vamos contestar em concreto. Agora, de como, nós também cambiamos para a Triple A. Agora, nós sabemos que agora, o câmbio não está somente a maneira que a ministra de mesa está dizendo que a lei está um rotso. Então, nós temos que cambiar, sendo que está somente não a pôr o loto, não a cambiar para a Triple A. Então, a Triple A não é uma fundação, a Triple A é um NV. Agora, é extra que nós põe dentro que o Triple A também é um concessionário holder, não um vergunning holder, mas ele pode bestudar out na outro não. Agora, nós vamos fazer certo research, investigação e acaba nossa topa com certo movimento, certo atuação de certo gente, onde que acaba na Atlanta and face para explotar casino. Que men essa que passa já acaba dia 25 de abril de 2013, que men um par de tempo passa aí, curto tempo. Que men tinha modus operandi que está guardo trabalhar para dia. A nossa, que a lei te põe, que se você quer casino, vamos ter tem hotel camers, misa que tem lei, onde que o loto a raia e vergunning aqui, não há exceção, pero de uma maneira, a o que não está fazendo com Triple A, está full outro, para sobre Triple A, para passar over para outro agente, não é um derde. Então, de nada, nós queremos ver o que também passa. Então, me espera que não traga mais informação adiante para o que está trata de fraude que a passa de espelho automático para Susana Aeroporto, tanto tem problema onde com não três pessoas estão envolvidas. Nós sabemos que perguntam, mas nós não temos tudo o contexto. Nós estamos preocupados e nós esperamos de conta com a transparência do governo. Se não está assim, nós temos mais informação que nós temos. Então, nós temos que ver se está verdade. Que a verdade já acaba na companhia na Claca, quem também explotar o casino do aeroporto.